Carta de amor, junho de 2021. Recebi uma carta endereçada a um hóspede desconhecido. Essa carta nunca foi respondida. Ficou durante esses anos todos para serem respondidas. Duas cartas. Londrina, 12 de junho de 2017. Prezado hóspede, como vai? Peço permissão para apresentar-me. Sou um jovem estudante de design de moda. Em vias de concluir meu curso, estou voltando meu projeto de conclusão para a alfaiataria masculina. Vivo em Londrina, por conta da universidade, mas sou proveniente do interior de São Paulo, para ser mais preciso, da cidade de Vinhedo. Aqui moro numa casa antiga de madeira, no centro da cidade. Tenho um belo jardim e que rego com carinho e feliz. De vez em cada manhã, novos botões se abrindo. De ver em cada manhã, novos botões se abrindo. A última flor plantada foi uma primavera de pétalas alaranjadas. Me fazem companhia em minha morada um dálmata, de nome Malevich. Um gatinho rajado, aqui está um pouco molhado e cego. Muito medroso, por sinal chamado Cupido. E um outro gatinho, preto, Cronos. Cronos é o melhor amigo e companhia ideal do Cupido. Quem nunca sofreu por um amor que só o tempo pode curar? E você, senhor, senhora hóspede, quem és? O que fazes? Como vives? Abraços, Eduardo. Em 2006, Frank Baez, poeta da República Dominicana, e eu lançamos cartas de amor dentro de garrafas ao mar. Íamos à frente do mar do Caribe no entardecer. Ali tomávamos um vinho e a quatro mãos, em dois idiomas, escrevíamos cartas e cartas e cartas. Uma das cartas é a que eu vou ler agora, que eu acho que ela foi feita mais pelo Frank Baez. Santo Domingo, querido amor, la última vez que te vi estavas hermosa, com uma blusa azul e sorrindo e dizendo-me que me querias. Agora penso em ti, pero não estás aqui. Las horas passam como hormigas em la cara, mientras penso em ti. Sonho que caem meteoritos del cielo, que las olas del mar crescem e ameaçam tudo. Tu me abraças, eu não tenho medo. E este é o fim del mundo. El firmamento explota e eu não tenho medo. Estamos em um quarto escuro. El mundo se acaba, tu me abraças e eu não tenho medo. Frank Baez e Paula Rettori. Essa carta foi escrita especialmente para o livro de cartas de amor pelo poeta e escritor Alquimar Santos. Foi um presente. Recebi debaixo da porta do meu quarto, lá em Diamantina, no Festival de Inverno. E pela manhã, abri a carta, li, e foi muito emocionante.
uma carta para a garrafa, deixada debaixo da porta. Esta carta não pode ser postada, pois nem a porta sobre a qual ela possa ser enfiada. Esta carta pode ser como olhares trocados a partir de dois trens, na mesma estação, seguindo direções opostas. Esta carta pode ser uma aposta de que os trens vão voltar ainda várias vezes. Esta carta pode apostar que os dois, um em cada trem, ainda serão os mesmos de antes. Esta carta pode apoiar o mundo em algum ponto tão forte que é como se ele parasse. Ele, o mundo, ou ele, o trem, ou eles, os dois. Essa carta flutua. Ela tateia as ondas, vagamente e leve. Esta carta roça a pele como quem já inaugura a saudade antes da partida. Esta carta grita ao universo que não há partidas definitivas, que nunca há despedidas. Esta carta jura que ela é inútil, pois essa carta está sempre a ser enviada, e lida, e recebida, e festejada. Em cada e toda letra está esta carta. Em toda palavra final, espreita uma carta de amor. Alquimar Santos. Não sei se eu posso ler essa carta. Na verdade, é um cartão postal. São postais de Guinhar para sua querida Amalita. Ele fazia postais e nos postais ele desenhava e colocava corações e colocava fitinhas. E era tudo tão romântico. E aí eu escolhi uma. Ele começa com um desenho escrito Amalita e Gui. Guinhar. Amor, amor, amor. Amor, amor, amor. Doce, tão doce coração de minha vida. Amalita. Meu anjinho querido. Eu, Gui, seu amigo. Venho por essa lhe desejar. Espero ser o primeiro lhe desejar as linhas escritas que você use ler. Estou ouvindo tocar meia-noite. Quero dizer, nós vamos entrar no dia 3 de dezembro de 1933. A lua, alta, alta no firmamento, esclarece com a sua luz pálida, mais cor de prata e terra, o lugar de onde nasceu a minha bem-amada. Guinhar. Na verdade, essa carta foi respondida para Eduardo Salkin Brown, mas ele já não mora em Londrina. Ele mora em Vinhedo e precisamos achá-lo para respondê-lo.